Fala pessoal, melhor aqui na área. Meu nome é 258 unidades. Jogo novo, já que eu terminei o Dragon Ball, então. Pitiful Heartless, mindlessly collecting hearts. The rage of the Keyblade releases those hearts. They gather in darkness, masterless and free, until they weave together to make kingdom hearts. And when that time comes, we can truly, finally exist. É um jogo que ele se passa falando sobre os acontecimentos de Roxas enquanto que Sora está dormindo, né? You're early. Pra quem acompanhou o primeiro game, no, you're just late. Um jogo que saiu pra Game Boy Advance, vai aparecer aqui. E aqui é uma continuação, né? Today makes 255. What's that about? It's been that many days since I first joined the organization. Man, time flies. So, you got the number memorized, do you? Yeah. Have to hang on to something, right? It's not like I have memories from before the organization. Don't you remember? I acted like a zombie. Right, that first week you could barely form a sentence. But come on, you're still kind of a zombie. Oh, thanks. Hey, Roxas. Bet you don't know why the sun sets red. You see, light is made up of lots of colors. And out of all those colors, red is the one that travels the farthest. Like I asked, know-it-all. Eu trabalhava não era para as coisas para vir de casa, então eu tinha que me virar de qualquer jeito para tentar comprar o meu console. Então, quando eu comprei meu PS2, eu joguei esse jogo, então eu só vim jogar esses outros jogos só quando eu possuí o meu computador que eu consegui fazer as emulações, né? Aí deu na cabeça de eu fazer gameplays e aí que tô. Aí que estamos, né? Fazendo gameplay aí todos os dias. Eu tô tentando trazer uma qualidade melhor. Eu sei que na do Dragon Ball eu não trouxe com áudio, né? Tipo, o meu headset ele quebrou e tá foda pra fazer vídeo. Então, daqui pra umas próximas semanas eu tô arrumando isso, né? Então, tenha calma comigo e dá aquela moral lá, deixa seu like, se inscreve no canal aí. Nós estamos num mundo onde vive a organization, né? Os caras que vestem essa roupa assim, esse sobretudo todo preto. Que são. Aí é a casa dos nobares, né? Então, vou começar um tutorial aqui. Certo.
aqui eu acho que os primeiros vídeos vão ser bem entediantes, né? Por causa que nós vemos que nós vamos ter que fazer tutoriais, né? A mecânica do jogo para aprender, né? Sim, para algum pessoal que não sabe, né? Good tidings, friends. Today is a momentous day. I am pleased to announce that a new comrade has been chosen to wear the coat. Oh, chegou mais membro. Number 14. 14º membro. Let us all welcome one of the Keyblades chosen. Aqui esse jogo se passa pelo ponto de vista de Roxas, né? Já como eu falei que nós vamos estar jogando com ele. É algo bem intrigante, né? Tipo, porque eu sinto assim que os desenvolvedores eles deram tempo para lançar o 2, né? E também queria expandir a marca assim para os outros consoles. E criá-lo assim para não deixar, como posso dizer, brechas, né, na história, lacunas, para não ter um furo de roteiro, né? Acho que os desenvolvedores eles pensam muito nisso, porque tem muito jogo que tipo você joga e tipo, ah, isso aqui, como foi que foi feito isso, como se desencadeou a história desse ponto de vista e tal. Então acho que esse jogo ele demonstra muito disso. E dá pra nós jogar com novos personagens, eu sei como sobe, né? Tem muitos marcantes. Pronto, que tá, a gente sabe como fazer o save. Deixa eu ver aqui. Save. Vamos dar um salve aqui. Eu ainda penso em trazer toda a franquia, sabe? E ordená-la em ordem cronológica, não em ordem de lançamento. Acho que isso futuramente, não agora. Cara, eu acho que o melhor dos games, na minha opinião, é esse. E o 2. Eu não joguei as outras versões, os spin-offs. E ainda não joguei o 3. Espero futuramente jogar, pra manter a experiência, né, de como é os outros jogos. Mas o 2 me marcou muito, porque eu zerei ele, eu acho, umas 3 vezes ou 4. E ainda se der pra me zerar mais, ainda zeraria, porque é um dos games fantásticos. Tipo, se você for jogar o 2, você tem que jogar com amigos, né? Você tem uma super mega experiência. Assim, se você for um iniciante na série, recomendo você jogar no normal, pra você não ter nem um pouco de dificuldade assim, no começo. Final Mix é pra quem quer completar 100% o jogo, pegar todos os itens sem deixar nada faltando e conseguir as maiores Keyblades assim, que dão os maiores atributos, né, de ataque e tal, e deixar os personagens live no outro lado. Esse aqui ainda não sei, joguei pouco ele, não cheguei a zerar, tá? Joguei só esse meio.
coisa besta, né? Porque quando você entra no jogo, dá um esse tutorial. No 1 foi assim, no 2 foi assim, e agora aqui, nos que eu joguei, sempre teve esses tutoriais de ataque, como usar magia, sempre tem. Thank you.
Thank you.
Aqui é tipo se fosse um diário, né? Ele comentando. Dá pra ter essa noção, né? Vamos ter outro tutorial. Esse começo aqui é cheio de tutorial. Esse não muda. Em todo jogo da saga sempre tem esse tutorial. Então, só vou dar um salve aqui, vamos ficando por aqui, deixa aquele like, se inscreve no canal, não esquece de compartilhar ou comentar o que você achou, o que eu preciso melhorar, fala aí, ajuda aí o canal, deixa aquele like, se inscrevendo aí, falou e até mais.